E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Flávio Castro e hoje eu estou aqui no condomínio Bem Vida, trazendo essa casa com 95 metros quadrados, três suítes, a planta padrão. Essa casa já foi comercializada, pessoal, mas eu quis trazer aqui para o nosso canal do YouTube. Foi gravada há quase um ano atrás. Tem muitos vídeos que eu estou tentando postar aqui para vocês para mostrar o Bem Vida depois de pronto, né? No nosso canal a gente tem um vídeo da época que tinha uma casa modelo e essa sugestão de planta que esse proprietário fez ficou muito bacana. Ele integrou aqui a cozinha com a área de serviço internamente da casa, normalmente ela é externa. Fez essa área de dependência aqui numa parte do quintal. Então ficou um projeto muito bem elaborado, bem dividido. A casa já estava um pouquinho bagunçada porque eles já estavam num processo de mudança. Eles compraram um terreno e iam construir a casa deles, né? Então ele já estava meio que se mudando dessa casa, mas eu quis trazer para que vocês pudessem conhecer esse projeto Condomínio Bem Vida no Eusébio. Olha aqui o quintal, como ele ficou bem generoso, mesmo com essa modificação ali do lado direito da dependência, ficou um espaço muito bom para fazer o lazer privativo aqui da família. Eles colocaram esse piso madeirado. Estou mostrando aqui a fachada desse ângulo contrário aqui pelo quintal. Tem essa varanda que você pode colocar umas cadeiras aqui para receber visita. Eu gosto muito do projeto dessa casa aqui do Bem Vida. Como eu falei, três suítes com uma ampla sala. Ainda tem esse banheiro aqui de apoio, um banheiro completo no pavimento térreo dessa casa. E no pavimento superior, que nós vamos conhecer agora, é composto por três suítes. E tem um diferencial que alguns projetos, como o Carmela e Vita, fez também nessa mesma formatação. Nessas duas primeiras suítes, nessa primeira suíte que eu estou entrando agora e na segunda suíte, possui um banheiro reversível para os dois quartos, né? Esse banheiro aqui que eu estou mostrando para vocês, ele tem uma segunda porta que a gente vai ver já já na próxima suíte, que ele fica compartilhado aqui para esses dois quartos. Então, se você tem um casal de filhos, por exemplo, cada um fica no seu quarto e tem um banheiro compartilhado entre eles, que é o caso dessa família aqui. Tem essa segunda suíte, é um espaço muito bom, já com os pontos de ar-condicionado, com quartos amplos, com um bom espaço para armário, para cama. Ainda tem essa mesa aqui de estudos para quem tem filho que gosta de jogar, tem um computador aí, então ficou bem legal o espaço. E essa é a suíte de casal, que também tem um espaço muito bom. Tem essa sacada que eu estou mostrando aqui para vocês. A gente vai já mostrar a área de lazer. Tem uma área de closet que é aqui desse lado direito. E o banheiro de casal. E agora eu vou mostrar um vídeo sobrevoando toda a área de lazer, um condomínio clube, condomínio Bem Vida. Vamos lá. Olha aí, pessoal. Agora eu vou sobrevoar aqui o Bem Vida. Peguei o Avata e vou passar aqui por toda a área de lazer e mostrar para vocês tudo que esse condomínio tem. Um condomínio que estava previsto para ter 140 casas. Eu vou passar ali pela obra da segunda fase, que ainda não foi concluída. A gente espera que realmente consiga se concluir esse condomínio, que é um condomínio belíssimo, muito bem localizado. Ao lado aqui da CE010, que está uma expansão, muitas construções aqui próximo. Então, a gente espera que realmente essa segunda fase seja entregue o mais breve possível, que algum investidor consiga assumir e concluir esse projeto belíssimo aqui do Bem Vida. Mas vamos comigo aqui conhecer o condomínio. Se você gosta dos vídeos do nosso canal, pessoal, compartilhe com as pessoas que você conhece para que possam visualizar aqui os projetos que a gente tem apresentado aqui no Eusébio, em Fortaleza. Acessando o nosso site, tem muita coisa na região de Fortaleza, região metropolitana. Aqui, pessoal, é uma parte da área de deck, né, de apoio. Tem uma área de salão de jogos. Aqui, né, nessa parte interna, foi feito um mini market, que hoje é uma necessidade, né, dos condomínios, ter esse apoio para os condôminos, para quem não quer ter essa comodidade de ter um apoio de um mini supermercado dentro do condomínio. Olha que paisagismo belíssimo, olha a área de lazer, um condomínio clube realmente, uma piscina com raia. E aqui ao lado a gente tem uma jacuzzi de apoio.
uma área de lazer com muito verde, com muitos espaços para você sentar e conversar com suas visitas, com seus amigos. Tem um apoio de playground aqui nessa área central. A gente tem dois pontos de concentração de área de lazer, tanto essa área central aqui da piscina, como também a gente tem a parte lá na frente, que tem uma piscina ampla, bem maior do que essa também, a entrada. E no apoio dessa área de lazer também tem a quadra lá no fundo, que a gente sobrevivou anteriormente. E agora eu estou passando aqui entre as casas para que vocês possam ver toda a extensão do condomínio. Essa é a entrada com guarita, de controle de acesso de veículos. E essa seria a área de lazer da entrada aqui do empreendimento. Muito bacana, muito bonito essa área de lazer aqui do Bem Vida. Olha a dimensão aqui do condomínio, a avenida, né? Uma rua interna ampla, bem espaçosa. As casas todas no mesmo padrão, com 95 metros quadrados, com 3 suítes. Algumas com adaptações que você pode expandir, dependendo do tamanho do quintal. E aí eu vou mostrar aqui com mais detalhes agora essa segunda área de lazer, que fica próximo à segunda fase, que tem essa área de playground, que você pode trazer seu filho para brincar. Aqui tem essa área de caixa d'água, tem essa praça central e ali na minha direita a área de quadra poliesportiva. Condomínio realmente completo para você que está buscando uma opção aqui no Eusébio, uma ampla área de lazer que tem se desenvolvido bastante. Essa região da CE 010 tem grandes loteamentos sendo construídos. Estão começando a surgir novos empreendimentos aqui próximo, um acesso rápido para o centro do Eusébio e também ali para o Shopping Terraz, ou se você quer ir para a Praia do Futuro, é um acesso rápido para você e a sua família chegarem até Fortaleza, Avenida Santos Dumont. E agora eu vou mostrar esse deck de apoio que a gente tem ao lado aqui dessa piscina, na entrada do condomínio, que tem um espaço de salão de festas, tem essa churrasqueira, esse deck de apoio, que a gente tem um outro lá naquela outra piscina. E esse seria o salão de festas climatizado para você receber e fazer o aniversário dos seus filhos, o seu aniversário, suas festas. Você pode reunir os seus amigos aqui no Bem Vida. Tem uma estrutura bem generosa para receber muitas pessoas. E é isso, pessoal. Queria agradecer se você ficou até o final do vídeo. Sempre a gente deixa na descrição aqui dos vídeos um link para que você possa ir até o nosso site visualizar o imóvel. Como eu falei, essa casa foi vendida, então a gente não vai ter esse link aqui nesse vídeo. Mas se você gostou, deixa um like. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal do YouTube. Ative as notificações para receber mais vídeos aqui do nosso canal. Se você tem um imóvel para vender, entre em contato com a gente, que um de nossos consultores vai até você e vai te auxiliar a vender o seu imóvel. Se você está buscando imóveis em Fortaleza e região metropolitana, entra no nosso site, tem um chat lá que você pode falar com um de nossos consultores, que eles vão te auxiliar na busca do seu imóvel, te apresentar mais opções. Aqui na região de Fortaleza e região metropolitana, nós trabalhamos com lançamentos em imóveis usados. Temos várias opções, com certeza uma delas vai agradar a você e a sua família. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo aqui no canal do YouTube. Valeu, pessoal, até o próximo vídeo.